Olá, turminha. É um prazer estar conversando com vocês agora, nesse dia de aula. Espero que estejam todos muito bem animados para a gente começar mais um dia de aula. Essa semana está muito legal. Nós estamos falando da festa junina. Nós começamos a falar das festas culturais do Brasil e hoje nós vamos continuar falando um pouquinho mais sobre a festa junina, que é comemorada no mês de junho. Então, vocês já sabem aí que nós estamos no mês de junho e hoje é dia 16 de junho, quarta-feira. Então, crianças, a gente está falando aí sobre as festas culturais, né? São festas que acontecem no Brasil, onde as pessoas comemoram alguma coisa e elas se repetem em alguns lugares. A festa junina é uma festa, sim, é uma festa cultural, onde as pessoas comemoram muitas coisas. Então, ela é comemorada em vários lugares do Brasil, alguns de jeito diferente, mas ela acontece em vários lugares, né? A gente já viu na aula de ontem sobre isso. E hoje nós vamos estar ouvindo uma musiquinha muito legal que fala sobre a fogueira. A fogueira é um item muito importante da festa junina. Quase todas as festas juninas as pessoas utilizam a fogueira. Então vocês vão ouvir essa musiquinha com bastante atenção e depois da música a gente vai explicar qual é a atividade de hoje. Vamos ouvir junto a musiquinha? Vem comigo! Então, crianças, gostaram da música? Eu adorei a musiquinha falando sobre a fogueira, né? E a nossa atividade hoje é sobre isso. É uma atividade impressa. Vocês irão colorir a fogueira com muito capricho e depois cortar papel picado e colar dentro dessa fogueira. Caprichem na atividade, pintem, façam bem bonita a atividade e colhem papelzinho picado dentro da fogueira. Depois postem lá na plataforma e aquelas crianças sem acesso enviem para a tia. Eu vou ficar esperando a atividade de vocês e vamos nos divertir muito essa semana aprendendo sobre essa festa cultural. Então, um beijo e até a próxima aula!